Bora de Bike Maio Amarelo, pela conscientização de um trânsito mais seguro. É no dia 7 de maio, com saída do Detran, no setor Cidade Jardim. Entrega de kits a partir das 7h30 e largada às 8h30 da manhã. Faça já a sua inscrição gratuita pelo site www.boradebike.com.br. Os primeiros 1.500 inscritos ganham um kit com camiseta, squeeze e mochila. E ainda tem sorteio de bicicletas. Participe! Bora de Bike Maio Amarelo. No trânsito, escolha a vida. Realização Record TV Goiás. O tempo todo para você. Fernando Bicicletas. O seu bike shop em Goiânia. Oferecimento Unimed Goiânia. Aqui tem saúde, aqui tem esporte, aqui tem Unimed.